Salve, galera! Vocês querem saber minhas influências musicais, né? Como eu falei, descendo do alto, do pai das luzes, em que não há sombra de variação, né? As minhas letras são inspiradas na palavra. Agora, como músico e tal, como vocês sabem, eu sou produtor musical, eu gravo piano nos meus álbuns, gravo órgão, as coisas assim, as guitarras que eu faço também e tal. E aí eu envolvi muita gente, né? João Gilberto, as harmonias de Gilberto, Chico Buarque, muito bom, harmonia muito boa. E aí vem os guitarristas que eu gosto, Carlos Santana, Jimmy Page, tem umas coisas boas, Led Zeppelin, B.B. King, os mestres do blues, essas coisitas mais aí. Valeu? A solidão chegou até você, trazendo desespero e aflição. Não mais, de mais carinho e amor você precisa. Ao teu redor ninguém lhe estende a mão. Deixou sangrando assim teu coração. Me ouça. O verdadeiro amor nunca esquece. Porém, tudo suporta, tudo padece. Está presente, pois é o próprio amor. Me ouça, o exemplo desse amor tão claro como a luz. O mundo todo viu, batendo numa cruz, vertendo sangue puro de solidão chegou até você, Luna, trazendo desespero e aflição. Não mais, de mais carinho e amor você precisa. Ao teu redor ninguém te estende a mão. Alguém te sangrando assim teu coração. Me ouça. O verdadeiro amor nunca esquece. Porém, tudo suporta, tudo padece. Presente, pois é o próprio amor. Me ouça, o exemplo desse amor tão claro como a luz. O mundo tudo viu, batendo uma cruz. Para mim, ganhar esse prêmio lá do Circuito Reggae foi um prêmio muito importante, porque me senti assim, um baiano representando a Bahia a nível de Brasil, em São Paulo, um evento grande, né? E eu ser escolhido no meio de tantas outras pessoas, eu ser escolhido como solo, né? Artista solo, cantando e tal, tal, tal. Eu ganhei esse prêmio aí representando a Bahia no Circuito Reggae. E estamos aí, é só alegria. Eu sou.
sozinho, nem um passarinho viu, vivi de bobeira. Na estrada sozinho, nem um passarinho. Do verão, não, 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 inteiro interpretando a canção, como boas novas, notícias a chegar, chubido, oh, não, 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 já não. Portarei assim, viu? Livre sem medo, Jesus, bombom botar pra mim. Livre sem medo, Jesus, bombom botar. Diz aí, Bahia, chubi. Não é bem que eu seja cantor de reggae, eu canto as músicas que eu faço e tal, e gosto do reggae, que é uma mistura, né, blues e tal, tudo mais, a gente canta música. Mas se vocês querem saber se eu fosse cantor de reggae, mas se eu não fosse cantor, eu acho que eu seria humorista. Eu acho que eu tenho um vez assim, eu gosto dessa zona, da risada. Agora um humor assim, sadio, entendeu? Um humor beleza, inteligente. Uma ironia inteligente, assim, pro do país. Eu acho legal. Na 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 na
Bem, gente, vocês querem saber a história da Lida Marrom Fumegante? Como eu falei, eu fui inspirado por Deus, na verdade. E o nome da banda que eu achei no Evangelho de Mateus, né, no capítulo 12, versículo 20, só para lembrar: a cana quebrada não esmagará e nem apagará o morrão que fumega, até que se faça triunfar o juízo. E no seu nome os gentios esperarão. Paulo é que pregava aos gentios, né? Era Pedro, não sei, meu Deus. Foi o primeiro a pregar para os gentios e tal. Então, assim, Marrom Fumegante, inspiração, o nome da banda Morrão, meu Deus, aí vem essa melodia, estou mais uma vez aqui cantando para tocar ao pé da fogueira, do fogo, do Morrão Fumegante que há, né? Fez jus ao nome da banda, mas é sem dúvida inspiração divina mesmo, não tem outra explicação pra isso. Que há lá no céu e no ar. Espírito Santo, aí nós vence.